som ficou muito bom, né, Dalton? Estamos fazendo essa gravação aqui com o dono do carro, Dr. Dalton Vinícius. Pra mostrar o barulho. Mostrar o barulho do Fusca. Novo escape. Eu estou junto com ele, claro, senão ele não ia filmar, é óbvio. Depois a gente vai mostrar o som do seu também. Vamos mostrar o som do meu Fusca. Beleza. Bom, é isso aí, dá um tchauzinho pra câmera. Tchau, tá bem?